amigos e amigas que sempre nos acompanham, Cabo Joás, TV Vaqueira. Eu estou caminhando aqui pela BR-232. Estamos na cidade de Serra Talhada, Pernambuco. Olha aqui abaixo, ó, o açude. Muito bonito, ó, o açude da Borborema. A famosa Serra Talhada ali para frente, ó. A gente está caminhando, fazendo alguns vídeos aí para todos vocês. Estamos às margens da BR-232. A gente está percebendo, viu, que o açude, ele está bastante cheio. Ele está bastante cheio. Ó, para ali, ó, vai para dentro da cidade, ó, para a parte central. É, Serra Talhada é um lugar que tem muitos... Tem muitos atacados grandes, tem empresa. Então já é uma cidade aí bastante desenvolvida. E a TV Vaqueira hoje está aqui na área, mostrando aí esses lindos cenários aí para todos vocês que estão sempre acompanhando aí o nosso trabalho. Vocês caminhando conosco na BR-232. Então aquele abraço. Peço aos amigos aí que possam acompanhar aí o nosso trabalho também no YouTube, né? YouTube TV Vaqueira. Tem também o nosso Instagram da TV Vaqueira. Olha como é bonito, né? Então aquele abraço, gente, TV Vaqueira em Serra Talhada, Pernambuco, caminhando aí na BR-262, fazendo imagens para todos, imagens desse lindo sertão de Pernambuco. Um abraço! Que bonito, né, o nosso sertão? Até mais, gente!